Eu vou apresentar o show lá no palco, melhor do que ficar falando aqui. Mas eu já estou muito feliz já de início, porque o pessoal veio e a gente fez esse trabalho no ano passado, o meu maior foi uma coisa bonita, me deixou muito feliz. E Campo Grande cada vez mais prova para mim que o pessoal me tem carinho e dá atenção aos trabalhos que eu fiz. Eu fico satisfeito, agradeço a direção do teatro, está sempre um apoio muito grande no meu trabalho. E espero que o show seja uma delícia, uma maravilha, como eu tive a intenção de preparar, de montar. E vamos lá no palco daqui a pouco para a gente conferir essa segunda show, onde eu vou me apresentar com a minha banda, que está fantástica, e a participação especial do grupo Risco de Gente. Até já.